galera, belezeira? Pessoal, é o seguinte, eu estou aqui numa chamada ao vivo com meu brother, parceiro Vinas, tá? Parceiraço, o qual tem interagido conosco nas lives aos sábados. E ontem nós estivemos ali dando suporte, apoio para a galera que está enfrentando possíveis problemas após a atualização do último update, né? Do PlayStation 4. E a galera não para de mandar mensagem, pessoal. Hoje mesmo eu tive várias mensagens. As pessoas estão na esperança, tá? De que a Sony venha trazer um novo update, que seria, no caso, o 9.01, para solucionar diversos problemas. E eu estou aqui com meu parceiro Vinas, e o Vinas vai compartilhar com vocês quais são os problemas mais comuns que foram mencionados ontem na live. Fala, meu brother! Belezeira! E aí, Vinas? Fala, meus amigos! Beleza? Vinas, da Explosão do Game. Fala, obrigado, meu camarada. Tamo aqui de novo, né? E, pessoal, hoje, domingo, dia 19 de setembro de 2021, inclusive, eu acabei de adquirir aqui para a loja aqui um outro PlayStation, e ele já um PlayStation 4 Pro, e quando eu fui ver no sistema, ele já estava atualizado para 9.0. Bacana. E funcionando muito, muito bem. Nossa, que entendeu? Bom, cara. Então, a gente continua com essa, né, com essa dica aí de pessoal evitar, né, para possíveis erros, porque é uma coisa que é loteria, né, é uma sorte, pode ser bom, pode ser ruim. É imprevisível. Então, quem não atualizou, né, obrigado, espera um pouco, dá uma segurada. Né? E quem atualizou não fica com medo, porque se já está funcionando o jogo, tudo, tá perfeito. É só usar, tá perfeito. Tá perfeito. Sem dizer que, pessoal, é o seguinte, o Vinas, ele é especialista, ele está na área há mais de 20 anos no mercado, tá? Então ele tem aquela experiência do dia a dia, tá? Do dia a dia com os consoles, não só do PlayStation, mas também de outras plataformas. Então nós estamos trocando informações com base, tá? No dia a dia, base técnica na realidade, né, Vinas? Exatamente. Eu trabalho já há muito tempo com isso, né? A Explosão do Game eu fundei há 24 anos, né? 27, se não me engano, 24 ou 27, tá? E desde lá eu trabalho com videogame. Estive locadora, Game House, então eu já tenho meio que um bom caminho, né? Ao decorrer desse tempo aí, tá? Exatamente. Sem dizer que, ontem, acho que foi ontem, você fez um vídeo, né? Um vídeo qual você mostrou todo o processo da atualização deste novo update. Então, o vídeo foi ontem, né, Vinas? Foi ontem que eu fiz o vídeo ensinando a fazer um procedimento que é bem básico no PlayStation 4. Você não precisa de uma ajuda técnica específica para poder fazer. Ele consiste em você acessar o modo de recuperação, né? Que é um modo igual tem nos computadores, né? Do Windows e tudo mais, é um modo de recuperação, né? Que você, para acessar ele, você tem que segurar o botão no PlayStation, eu estou ensinando no vídeo, tá? E aí ali você consegue recriar o banco de dados, que no caso ajuda a resolver legal boa parte dos problemas do PlayStation. Então, no caso, Vinas, este vídeo nós vamos deixar na descrição deste vídeo agora, né? Vamos deixar, sim, sim. Tá? Porque a galera, né, pode ter mais acesso rapidamente a este vídeo, qual dá dicas de como fazer esta atualização. Pode ser assim? Pode, positivo. Pode deixar aí para ajudar a galera. A galera quiser dar um feedback lá, comentar também, tá? Pode estar comentando lá que eu respondo, né, assim que possível. E quiser também acessar o catálogo da minha loja, vai ter já acesso diretamente ao WhatsApp. Posso ajudar também via WhatsApp. Não tem problema nenhum, não. Nossa, super bacana. Agradeço. Nossa, presta atenção, ele vai ajudar no WhatsApp também, galera. Então, para isso, presta atenção, pessoal. Se você chegou de paraquedas aqui neste vídeo procurando uma solução, inscreva-se nos nossos canais. O meu é Obrigato e tem o Vinas, que é a Explosão do Games. Por quê? Caso você precise futuramente de dicas, tá? Soluções, você não perderá. Qual foi aquele canal que eu vi? Então inscreva-se. Isso pode ser útil para você no presente momento e também futuramente, né, Vinas? E é o seguinte, eu estava conversando com o Vinas. Cada vez que alguém vai fazer um update ou acontece um erro, tá, de atualização, sempre aparece um código, sempre vai aparecer um código.
não quer dizer que será o mesmo. Então, existem vários códigos de erros, independente de que seja de atualização ou não. Então, hoje, galera, eu e o Vinas, em nossos canais, nós estamos disponibilizando também uma página na internet que foi desenvolvida por nós, a qual você poderá acessar aquela página e ali terá uma lista de todos os códigos de erro do PlayStation 4, os quais já foram identificados e solucionados pela própria Sony. O que você acha da ideia, Vinas? Eu acho uma ideia sensacional, obrigado. Até porque é para você ficar caçando, não tem nenhuma página específica dizendo todos os códigos de erros, e sim alguns que são mais críticos. Mas lembrando que, né, tem um código de erro que às vezes serve para uma situação, né, tem outro código de erro que serve para uma outra situação, porém, às vezes eles se encontram. Como, por exemplo, tem um erro que é o 34878, que é um erro que é muito perigoso, né, um erro muito, muito complicado, porque ele condiz diversas situações, inclusive partes de hardware do equipamento, entendeu? Né, e ele, por exemplo, ele dá às vezes por você estar sem internet, né, tá com um problema no Wi-Fi, não está conectando, e aí ele acontece, né, e é um erro que é muito julgado, porque o pessoal fala, não quer comprar os PlayStation por conta desse erro, entendeu? E às vezes não vou comprar, porque se você acessar o histórico do videogame, tem lá todos os erros, a menos que você formate, né, se você formatar, você perde esse histórico. Sim. Entendeu? E na realidade, às vezes é algo tão simples de se resolver, né, Vinas? Muito simples. Por exemplo, maior parte dos erros já tem, vamos botar 80% de chance de você conseguir resolver os erros. Né? No PlayStation 5 ainda está meio desconhecido, a própria Sony não reconhece os erros. Né? Mas no 4, como já tem, já está caminhando já para o nono ano de sua vida. Nossa, né? É muito chão. Então já tem muita gente também que estudou, os próprios engenheiros da Sony já colocam já seus pareceres lá. Em diversas situações, aí o suporte dela não funciona muito bem, né? Sim. É complicado, porque aí você, ele pede para, quando acontece o erro, ele te dá a opção para você enviar uma foto, né, do que aconteceu, um comentário, mas você nunca tem resposta daquilo ali. Exato. É só mesmo para você enviar para ir e não voltar mais, entendeu? Certo. E galera, é o seguinte, basicamente o site é este daí, ó. Aprenda a resolver todos os códigos de erro do PlayStation 4. E a lista é enorme, tá? E como eu já disse, cada código fala a causa e também tem a solução. E todos eles estão linkados diretamente ao site do PlayStation, beleza? Então eu acho bacana, Vinas, eu acho bacana, meu brother, estar tentando de alguma forma estar ajudando as pessoas. Porque eu sei, não vou dizer que todo mundo está tendo problemas, é porque eu tive mensagens também de muitas pessoas que não tiveram problema algum, só que não quer dizer que outras pessoas não tiveram problemas também, né? Porque, assim, o PlayStation é como se fosse uma pessoa, né? Cada um tem um jeito, cada um tem uma maneira, embora sejam iguais, às vezes, né? Pessoal que gosta de numerologia, né? De signo e tal, eu sou parecido com você e tal. O PlayStation é só assim. Todos os PlayStation, né? Modelos, tem modelos diferentes, tem modelos iguais, né? Mas é aquilo, né? Cada natureza de um, o cara leva o PlayStation, leva para um lugar, o outro leva para outro lugar, usa em pé, o outro usa deitado, outro. Então, assim, por exemplo, teve um rapaz que comentou lá, não lembro o nome dele ontem na live, e ele falou assim: pô, mas o meu PlayStation já estava desligando. Eu não sei se foi na live ou se foi no meu vídeo, depois eu vou até ver. Já estava desligando e bipando antes, mas ligava e funcionava. Aí ele atualizou e não liga mais, ou seja, ele já estava com problema, mesmo que intermitente, obrigado. O problema, ele atualizou e piorou. Sim. Porque dependendo do firmware que a empresa Sony mande, possa sim danificar alguns componentes que já estavam já necessitando de reparo. Ah, tá. Entendeu? No caso, houve até relatos, né? Dos bad blocks do HD também, né? Existem vários setores. Sim, existe uma possibilidade sim. Muito grande de dar problema no HD. E a firmware vir e dar problema no HD. Sim. Entendeu? É realmente. Então, galera, é o seguinte, pessoal. Esse foi um bate-papo com o meu parceiro Vinas, tá?
tentando trazer mais algumas informações para vocês. E como eu já disse, os links estão na descrição deste vídeo, no meu canal e no canal do Vinas. Vocês podem acessar o vídeo, o qual ele fez, de como fazer a atualização passo a passo, e também esta lista de códigos de erro estará disponível também, beleza? Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Se este vídeo está sendo útil para vocês, eu peço, deixe um joia no nosso canal. Inscreva-se, porque é totalmente gratuito. Você se inscrevendo, você não ficará por fora de nada dos próximos vídeos, notícias que nós iremos trazer para vocês. É isso daí, meu brother. Valeu, obrigado. Obrigado a todos aí pela participação. Quem puder deixar o like, não é o obrigado falando, não paga nada. Exatamente. Tá? Deixa esse like, compartilha com um amigo, porque às vezes a informação pode ter sido, pode não ter sido tão útil para você, mas para o seu amigo lá, às vezes pode ser. Então, compartilha, é importante. E é isso aí. Um grande abraço para todos vocês aí. Muito obrigado, parceiro. E eu vou encerrar a ligação aqui agora e falo com você em breve. Obrigado. Um abraço, bom domingo para você. Valeu! Um abração. Fica com Deus.